realizou-se no passado dia 28 de setembro a 23ª Taça Internacional Kyoshi Kobayashi. Este ano, à luz da estratégia de descentralização dos torneios da Federação, foi escolhido o pavilhão multiuso de Gondomar, um eficaz e moderno equipamento que comprova que há locais espalhados pelo país com ótimas condições para a realização destes torneios. A Taça Internacional Kobayashi, a Taça KK, como é conhecido entre os judocas, pretende homenagear o mestre Kobayashi, figura fundamental da implementação do desenvolvimento do judo em Portugal, muitas vezes chamado o pai do judo português. Participaram cerca de 120 atletas, 90 masculinos e 30 femininos. Este torneio é visto pelos judocas portugueses como uma forma de, após as paragens do verão, retomarem a forma e o ritmo competitivo para as competições nacionais que se avizinham. É também uma forma de atletas de júniores e séniores e outros mais veteranos se juntarem ao tapete e celebrarem o judo, e particularmente esta figura do judo português, mestre Kyoshi Kobayashi. E vemos já nas imagens, 52 quilos, a final, Tassiana César de branco e Joana Diogo de azul, duas judocas de internacionais, portanto aqui da categoria de 52 quilos, lembramos que não é a categoria mais leve, ainda há uma categoria de 48 mais leve ainda, aqui Joana Diogo já na dianteira, com um Vasari, Vasari é a categoria, é a vantagem mais pequena do judo, digamos assim. Era preciso agora Tassiana César conseguir um ippon ou um Vasari para igualar, o ippon para ganhar, obviamente. Mas como vemos, Joana Diogo a aproveitar muito bem a vantagem, ela aqui do chão, obviamente também a perder um bocado de tempo, porque o tempo jogava a favor dela, e por outro lado Tassiana tinha que conseguir virar este resultado e tornar o combate mais vivo. E assim chegámos ao final do combate com a vencedora, a Joana Diogo de azul, aqui no pódio a receber a taça da filha do mestre Kobayashi, Sashiko Kobayashi, e aqui já a categoria de 57 kg, portanto Ana Agulhas com Mariana Esteves, Ana Agulhas aqui de branco e Mariana Esteves de azul. Combate das judocas também de bom nível nacional. Primeira vantagem de Ana Agulhas. Vasari, assinalado imediato pelo árbitro. Trabalho no chão agora de Mariana Esteves. Ela é muito forte no chamado Neo-Asa, a luta no chão. Ela aqui, no entanto, cai por pouco no Araipon. Aliás, João Pina, está ali o treinador da atleta Ana Agulhas, a assinalar como se fosse ippon, e realmente esteve muito perto. E agora aqui, assim, agora sem dúvidas nenhumas, Mariana Esteves a conquistar o ippon, portanto a virar o resultado. Excelente técnica, e agora aqui a queda foi completamente de costas, e portanto Mariana Esteves a virar o resultado, depois de estar a perder o Vasari, conquista assim a taça Kyoshi Kobayashi na categoria de 57 kg. Nos 60 tínhamos aqui Gonçalo Oliveira com Francisco Mendes. Na primeira ronda, Gonçalo Oliveira de branco contra Francisco Mendes de azul. Vamos ver que Francisco Mendes fez uma prova muito interessante nos 60 quilos. Primeira vantagem era aqui de Vasari. Reparem que Gonçalo Oliveira cai ligeiramente de lado, é o suficiente para marcar Vasari. Lembramos que cair de barriga no chão não conta qualquer vantagem, mas reparem que há ali uma situação de lado e, portanto, é o suficiente para marcar Vasari. Se for de costas, é ippon, como é lógico, mas aqui, agora sim, Francisco Mendes a executar uma excelente técnica, e reparem que o atleta Gonçalo Oliveira cai completamente de costas e põe, sem dúvida nenhuma, vantagem máxima do judo, e assim Francisco Mendes passava à semifinal, onde ia encontrar André Diogo, que também fez uma grande prova no torneio Kobayashi, aliás, ele também foi medalhado. Francisco Mendes de branco, André Diogo de azul. Começa muito bem, André Diogo com um excelente ataque. Reparem aqui agora mais, agora um ataque e conquista um Vasari. Portanto, um atleta ainda jovem, André Diogo, um pouco surpreendentemente na vantagem contra o favorito Francisco Mendes. E vamos ver aqui, portanto, a 3 minutos e meio do final do combate, André Diogo estava em vantagem. Reparem aqui o primeiro impacto, e aqui é que conta, se fosse o primeiro impacto fosse de costas, seria ippon, mas não, o atleta cai primeiro de lado e depois é que vai de costas, e portanto é apenas Vasari. André Diogo ataca, mas reparem como Francisco Mendes contra-ataca, e aqui o atleta de azul cai completamente de costas, e assim ippon, digamos, um pequeno susto para Francisco Mendes nesta categoria de peso dos 60 kg, mas a conquistar então o direito a estar na final, onde iria encontrar Lucas Catarino, aqui de azul. Portanto, Francisco Mendes estava de branco, Lucas Catarino de azul. Excelente combate de final, judo, categoria mais leve de séniores, 60 kg.
Ataque de Lucas Catarino, bem defendido por Francisco Mendes. Está agora um ataque forte, Francisco Mendes. Possibilidade. Aí está, ele conquista o Vasari. Parecia por momentos que tinha desistido da ação, mas continuou. E assim conquista o primeiro Vasari. Como não há evolução no chão, o árbitro dá mate, paragem de combate. Reparem, aquilo continua. E aí está, a conquistar o Vasari. Lucas Catarino tinha agora que virar este resultado, mais uma vez, ou conquistava Vasari para empatar o combate, ou então teria que marcar Ippon para ganhar esta final. Mas está agora aqui o segundo Vasari de Francisco Mendes e assim o conquistante Ippon, porque os Vasaris somam-se, dois Vasaris são equivalentes a um Ippon. O Ippon é a vantagem máxima do judo, o combate acaba de imediato. E reparem aqui a vitória de Francisco Mendes com alguma totalidade nesta categoria de 60 quilos. Temos aqui o pódio com o judoca Jorge Fonseca, que esteve presente, o campeão do mundo de Portugal. Na meia-final agora de 63 quilos, perdão, temos aqui Mafalda Ezequiel de azul contra Joana Carvalho de branco. Aqui um ataque, e reparem, segue para o chão para... E reparem, aquilo a bater, portanto, a desistir do combate, a atleta Mafalda Ezequiel executa uma ação e depois segue para estrangulamento e vê-se a desistência de atleta Joana Carvalho. Na final, em encontrar Wilson Gomes, uma atleta muito consagrada também internacional, e, portanto, aqui duas atletas de grande gabarito aqui a conquistar. Aqui está um ataque fortíssimo do Wilson Gomes, mas no entanto reparem que Mafalda Ezequiel cai completamente de barriga, não conquistar, portanto, nenhuma vantagem, mas não ganhou para o susto. Mafalda Ezequiel aqui numa projeção muito forte do Wilson Gomes, aqui um ataque de Mafalda, agora o Wilson Gomes passa à frente e aí está, agora sim ela não cai de costas, reparem que ela roda e agora cai ali, não chega a tocar com as rodas no chão, cai com a proteção com o cotovelo, portanto Vasari, se a Mafalda disse que ela ter que virar este resultado, aí está o contra-ataque e reparem, conquistam Vasari e segura imediatamente no chão. Brilhante esta atleta de azul, Mafalda Ezequiel, a conquistar no contra-ataque, no ataque, digamos assim, de sacrifício, um Vasari, igualando o combate e depois segurar no chão e mais uns segundos, conquistar o Vasari. E tínhamos então o título atribuído a Mafalda Ezequiel. Nos 76 quilos, tínhamos aqui Bernardo Serra de branco contra João Abreu de azul. Combate a iniciar, Bernardo Serra já aqui com um ataque forte. Ele fez uma prova muito boa neste dia. Reparem aqui a queda do atleta de azul. E reparem como Bernardo Serra vai resolver este combate com alguma facilidade. E está, a vantagem máxima para este atleta. Esta imagem diz tudo, o atleta João Abreu cai completamente de costas, portanto estava na final, onde iria aguardar aqui esta outra meia-final, Nuno Carvalho contra Rodrigo Lopes. Aqui o atleta Nuno Carvalho, já um atleta muito experiente, mas aqui um contra-ataque deste atleta, aí está, Vasari. E o combate devia estar no ponto de ouro, porque o combate acabou de imediato e, portanto, o atleta Rodrigo Lopes estava assim na final contra Bernardo Serra, que vimos no combate anterior. E estão os dois vencedores da meia-final, agora aqui a disputar a final de 66 quilos. Ataque fortíssimo já de Bernardo Serra, que agora está de branco, Rodrigo Lopes de azul. Está um ataque, e contra-ataque, aí está. Primeiro Vasari para Bernardo Serra, que já tinha um, e assim o Ippon Bernardo Serra a conquistar o torneio Kobayashi, edição 2019, na categoria de 66 quilos. Pódio da categoria de 66 quilos. E passamos à categoria de 100 quilos. Temos aqui Pedro Silva, um dos grandes favoritos aqui de branco, contra Carlos Figueiredo de azul. Aí está aqui o primeiro ataque e Vasari já ali ele soltar um bocado o braço e não conseguir completar a projeção perfeita, caiu ligeiramente de lado, assim ser Vasari. Mas reparem, a pega de Pedro Silva é muito forte ali com o braço direito na lapela, não dá muitas hipóteses ao atleta de azul. E reparem, mais um Vasari, agora o Ippon. Portanto, dois Vasares, como já referimos, dão um Ippon. E Pedro Silva estava na meia-final,
onde ia encontrar Vítor Pires. Estamos já a ver aqui nas imagens esse combate. Mais uma vez, pega forte de Pedro Silva. Ele realmente é muito superior nesta categoria de peso. Tem uma estatura grande. E está. Projeção perfeita deste atleta de branco. Reparem aqui. O atleta de azul ter uma queda completamente de costas. E põe vantagem máxima. E o combate termina de imediato. E encontrar então Diogo Brites na final. Pedro Silva ainda continua de branco. Diogo Brites aqui de azul. Um ataque forte de Diogo Brito, mas reparem que Pedro Silva facilmente defende, passa para Judo no chão, ele está ali a prender aquele braço e agora passa para cima, brilhante trabalho do Neuasa, de Judo no chão, e Pedro Silva a imobilizar o atleta de azul completamente bem agarrado e sem muitas hipóteses, Diogo Brito a perder então aqui esta final. Estava encontrado o vencedor do Tony Kobayashi, e vemos aqui o pódio dos 100 kg. Passamos à categoria mais pesada, dos mais de 100 kg. Vasto Rompão aqui de branco, aqui a atacar. Aqui a velocidade é um pouco mais lenta que as outras categorias de peso, porque eles têm um peso superior a 100 kg. E geralmente não têm 101 ou 102, têm 110 ou 120 kg. Daí a velocidade de execução ser menor. No entanto, às vezes há projeções muito vistosas. Vamos ver aqui mais um combate. O anterior era Cristian Figueiredo, o adversário. Agora foi Ricardo Soares, aqui de azul. Vasco Pompão ali de branco a impor uma grande pega. Aí está a excelente técnica de pernas, excelente rotação, projeção, reparem ali, brilhante. Como falámos, às vezes há projeções muito vistosas nesta categoria de peso, porque são duas massas corporais bastante grandes e portanto o impacto às vezes é muito grande, e aqui neste caso foi um ipon, e portanto encontrar na final a José Duarte. Vasto Rompão estava aqui de branco ainda. Reparem que ele a dominar a pega e aqui uma botega forte e está. E põe Vasco Rompão assim a decidir este torneio. Fez um percurso brilhante na categoria de peso, mais de 100 kg. E portanto, encontrado o vencedor da categoria mais pesada do judo português. Com Jorge Fonseca ali no pódio. E aliás, é dele que vamos falar a seguir. Em dia de celebração do judo, o novo campeão do mundo dos 100 kg, Jorge Fonseca, juntou-se à festa e, em tom de homenagem, recebeu o dorsal vermelho. E o dorsal vermelho é o privilégio dos campeões do mundo e podem usá-lo durante o ano em que forem campeões. Neste caso, como o ano é olímpico 2020, não vai existir campeonato do mundo e, portanto, nos próximos dois anos, das competições oficiais, Jorge Fonseca poderá usar o dorsal vermelho e, quiçá, em 2020, poderá mudar para o dorsal dourado. Seria isso o significado que ele tinha ganho os Jogos Olímpicos. Houve ainda tempo para uma masterclass para os mais novos. Vários alunos tiveram o privilégio de acompanhar Jorge Fonseca numa demonstração de judo. O novo campeão demonstrou algumas das suas técnicas favoritas e trouxe muita alegria e energia para esta festa do judo. Vemos aqui as imagens dos mais novos a treinarem com o campeão do mundo Jorge Fonseca. Campeão do mundo, é o único campeão do mundo de judo de Portugal, no judo, desde sempre. Portanto, uma grande festa para os mais novos. Aqui Jorge Fonseca a brincar com as crianças. Ele já aqui a envergar o dorsal vermelho, que mais uma vez dizemos que vai usá-lo durante dois anos, até ao Campeonato do Mundo 2021. Será este dorsal vermelho de campeão do mundo. Bom, mas no início de setembro realizou-se também uma ação muito importante. Em parceria com a FPJ, houve um clinique de treinadores organizado pela Associação Nacional de Treinadores de Judo e trouxe a Portugal um dos maiores judocas do mundo. Este atleta, já ex-atleta, Tadahiro Nomura, japonês, e é tricampeão olímpico. O único judoca que é tricampeão olímpico, e é uma ação que se incluiu aos 60 anos da Federação e os 40 anos da Associação de Treinadores. Nomura é, portanto, uma figura incontornável do judo mundial. Vemos aqui a imagem, tricampeão olímpico. E ele revelou-nos que, após a concretização do sonho de ganhar o ouro olímpico, aos olhos dos seus adversários, tornou-se um homem a vencer. Como tal, ao longo dos dois ciclos olímpicos seguintes, estudou exaustivamente todos os seus oponentes e foi sistematicamente adaptando o seu judo, acrescentando novas técnicas para que pudesse continuar a surpreender os adversários. Vemos aqui as ações que o judoca tricampeão fazia quando fazia competição.
digamos que foi um clínico de luxo com a presença de mais de 200 treinadores oriundos de Portugal, de Espanha, de Brasil, de Alemanha. Portanto, todos quiseram ver esta figura mítica do judo internacional, Tadai Nomura, tricampeão olímpico. Este clinique é o nosso maior evento e, por norma, convidamos sempre alguém de fora para estar aqui connosco. Figuras muito conhecidas do judo internacional, que é o caso de hoje. Nós temos no tapete cerca de 210 treinadores. Todos estão a gostar muito. Nós já conhecíamos o nível técnico do Sr. Nomura e também por ser uma figura muito conhecida pelos seus resultados esportivos, tricampeão olímpico, chegou a ser campeão do mundo, terceiro lugar no Campeonato do Mundo, entre outros títulos. Achámos que ter uma figura destas era muito importante para nós. Em relação ao judo português, Nomura recordou ter combatido vários atletas nacionais e que praticavam um judo muito bom. Elogiou ainda o grande momento que o judo português atravessa, obtendo resultados importantes. É para ele um grande prazer poder estar a ajudar os treinadores portugueses a aprimorar certas técnicas e espera que um dia possa haver um grande combate de elevado nível técnico entre atletas destes dois países. A título de curiosidade, expressou ainda a alegria de encontrar entre os treinadores atletas com quem tinha combatido. Desta feita, puderam confraternizar e conversar descontraídamente. São, diz Nomura, as vantagens de já não competir e ser apenas um desportista. São imagens que vão marcar a história do judo português com a presença deste atleta com um currículo impressionante e, neste momento, até à data, é o único tricampeão olímpico do judo a nível mundial. Final do Clinique 2019 da Associação Nacional de Treinadores de Judo. Também teve Miura, oitavo dan do Kodokan nesta ação. E vamos ver agora os top 5 ippons, e não se esqueçam de melhor e comentar no Facebook da Federação Portuguesa de Judo. E foi mais um magazine dedicado à taça Kiyoshi Kobayashi, sempre com a presença de Sachi Kobayashi, filha do grande mestre, grande mecenas e defensor do judo português no Japão, que garante a continuidade do espírito de Kobayashi. Uma festa do judo, uma competição jogada a muito bom nível para preparar os desafios do final de temporada e um atleta campeão do mundo. Tudo ótimos sinais para uma modalidade que este ano comemora os 60 anos de atividade federativa. Resta-nos agradecer então aos nossos parceiros nacionais, o Comitê Olímpico, o PDJ, a Secretaria do Desporto e, sem dúvida, aos Jogos Santa Casa da Misericórdia. Muito obrigado e até ao próximo magazine dedicado ao Campeonato de Apuramento da Seleção Nacional de Cenas 2019. Até lá então. Santa Casa. O desporto tem todo o nosso apoio.